amigos, que alegria! Nós estamos juntos para mais um encontro com Jesus. Busque um local bem tranquilo, fique em uma posição onde você se sinta bem confortável. Feche os seus olhos e direcione toda a sua atenção para a sua respiração. Inspire profundamente, retenha o ar por alguns segundos e solte. Isso. Lentamente, vai soltando toda a musculatura de seu corpo, permitindo-se entrar em um estado de relaxamento. Sinta seu corpo bem leve, como se você fosse uma pluma solta ao vento. Isso. Essa leveza permite com que você liberte a sua mente e imagine-se flutuando num mar luminoso, de um azul bem clarinho, que te traz segurança e proteção. Você está entrando em contato com o psiquismo do nosso Mestre Jesus. Uma sensação de paz envolve todo o seu ser. Nesse momento, você ouve a voz do Mestre Jesus lhe dizendo: Vós sois o sal da terra e a luz do mundo. Resplandeça a vossa luz diante dos homens. Ao ouvir a voz do nosso Mestre, você sente uma chama divina acender em seu coração e todo o seu corpo começa a se iluminar. Nesse momento, você se conscientiza do quanto você é especial, de que você é filho, filha da luz e que seu destino é brilhar, evoluir, amar e ser feliz. Aceite-se e descubra a beleza e a luz que residem nas profundezas de seu ser. Jesus agora convida você para que a partir de hoje você possa irradiar a sua luz para o mundo. Sinta-se irradiando essa luz. Sinta-se um ser irradiante de luz. Brilhe a vossa luz. Isso. Brilhe a vossa luz. Muito bem. Você agora vai lentamente e protegidamente retornar à sua consciência para a respiração. É chegado o momento de você retornar dessa meditação. Faça uma respiração bem profunda. Isso. Agora sinta-se novamente no espaço físico onde você se encontra. Fique em paz e até o nosso próximo encontro.